tá? Há muito tempo atrás teve um arqueiro que focava os pássaros e não errava um tiro. Ele tinha uma precisão absurda. E aí perguntaram como é que ele conseguia ter tanta precisão em cada tiro. Aí ele contou a história da vida dele. Ele falou, olha, eu tive um mestre que me ensinou um dia. Ele falou assim, acabou a prática, tá? Senta e observa o pássaro. E meu mestre falou, relaxa e observa o que você vê. Aí ele foi à tardinha para o campo e começou a exercitar. Eu vejo o pássaro. Relaxa o corpo, concentra na respiração e foca no pássaro. Se ensinou a ele todo esse processo de relaxamento. E aos poucos foi mostrando como ele tinha mais foco quando ele relaxava. E falou assim, o que você está vendo quando você olha o pássaro? E o arqueiro falou, eu vejo o pássaro, as nuvens, uns galhos ao redor do pássaro, umas folhas. Relaxa e olha o pássaro. Só o pássaro. E ele foi relaxando, passou um mês exercitando o relaxamento, o foco. O mestre voltou e falou, o que você vê hoje? Aí ele falou, eu vejo o pássaro, três folhas. Então você relaxa um pouquinho mais e olha o pássaro. E esse foi o processo de Qigong, é o processo do relaxamento, é o processo da vida, de você olhar e ter foco para uma coisa só. Jogar toda a sua intenção na visão. Jogar toda a sua intenção em uma coisa só através de muito relaxamento. E com esse exercício que o arqueiro teve, um dia o mestre chegou e pela fisionomia dele falou, o que você vê? Aí ele respondeu, eu só vejo o pássaro. E o mestre falou, então você pode atirar. Nosso exercício aqui vai ser, durante esses 4 meses, ver o pássaro. E aí o pássaro é uma analogia a várias coisas, né? O ponto, cada vez que você olhar o ponto, com mais foco você vai olhar diferente. Por enquanto o pássaro se confunde, que a orelha você vê tudo e não vê o ponto. Né? Então, você vai, anatomia é ampla, depois você vai ver uma região só vai ser o pássaro. Depois até que o ponto vai ser o pássaro. E aí, quando o ponto for o pássaro, você vai ter precisão. O pássaro serve porque a gente quer da nossa vida. A gente tem que desapegar de algumas coisas para conseguir outras, ter foco, enxergar o pássaro, levar essa história para tudo. Na vida, a perda, na vida, a perda é inevitável. Então, a gente tem que perder e ganha, ganha e perde. Mas manter essa visão do pássaro, ter um propósito, ter foco. Ainda mais hoje em dia, eu contei essa historinha para fechar o dia de hoje, porque a vida está muito dispersiva. As pessoas têm várias informações sobre muitas coisas e muito pouco profundas sobre poucas, né? Então, assim, não consegue focar uma coisa só. Esquece, tem uma... Ah, professora, mas tem isso, tem aquilo, esquece, foca. Não sei quem faz errado, não sei aonde ensina assim. Esquece, aprende o certo, vai na verdade, faz o que você acredita, bota o coração nas coisas. O que tem de errado não importa. Isso serve para tudo, entendeu? Compromisso. Se comprometer com uma coisa, fale e cumpra. Exercite a verdade. Exercite. Quando você exercita a verdade, o bem, o foco, o universo colabora, o universo percebe que a gente emana uma energia diferente. Então isso é muito importante, isso é o taoísmo. E se comprometer com a verdade, muitas vezes é abrir mão de muita coisa, mas vale a pena. Quando a gente faz a verdade, foca, a gente exercita um antipatógeno, se fortalece, vamos ver isso. A nossa energia contra a doença aumenta, e aí você adoece menos. Porque você está tendo uma linhagem, porque o mal está na mentira, o mal está na perversidade, o mal está na dissimulação. E o bem, a gente vai ver, nossa energia antipatógena, ela está na verdade, no compromisso em liberar o que você tem de mais importante, ser fiel à tua essência. E aí, fica fácil aprender os pontos da orelha, vir aqui, sabe? Vamos exercitar isso em conjunto, que a gente troca muito, um ajuda o outro, a gente precisa de exemplo, tá? Foi um prazer ser útil a vocês, e eu vou estar aqui porque vocês precisarem. Muito obrigada por manter aí com a gente esses 4 meses, tá? Amanhã eu vou chegar um pouquinho antes para tirar dúvida de hoje. Quem quiser vir, vou chegar um pouco antes de 9, vou chegar 8h30. Porque hoje foi um dia mais pesado por causa dessa fisiologia. Quem não puder, tudo bem, 9 horas a gente começa a aula. Tá bom? Alguma pergunta, alguma colocação?